assim, namorar. A gente fizemos o cursinho, né, para entrar na faculdade, entramos na FAO e no Marquês. E a gente andava por essas ruas aqui. Quando entrou, a gente se descobriu namorada, era estranho, assim. Porque antes era amizade, né, foram 5 anos de amizade, quase que desanda e não acontece mais nada, sabe? Encrua-se a amizade. Mas de mãe.